Não é novidade para ninguém que o empresário Gregório Arthur é um pai babado. Ele partilhou uma foto da sua filha, Fabiane, e encantou seus seguidores com sua legenda. Ele escreveu o seguinte: "Como assim a minha filha já está uma moça? Que orgulho que eu carrego", escreveu Gregório Arthur. Obrigada por assistir. Se gostou deste vídeo, deixe seu comentário e like.